Considerai, Senhor, vossa aliança e não abandoneis para sempre o vosso povo. Levantai-o, Senhor, defendei vossa causa e não desprezei o clamor de quem vos busca. Deus eterno e todo-poderoso, a quem chamamos de Pai, pela palavra do vosso Filho, dai-nos cada vez mais um coração de filho para alcançarmos de a herança que prometeste por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.